Este vídeo enviado por um telespectador mostra a dificuldade das pessoas para caminhar dentro do cemitério Alto da Cruz, no bairro Nova Caxias. Nossa equipe de reportagem foi ao local e constatou outros problemas além daqueles mostrados pelo telespectador. Parte do muro do cemitério caiu, deixando o local vulnerável à entrada de animais. O cemitério, que deveria ser sinônimo de descanso eterno para os finados, transformou-se em um ambiente perigoso para as famílias. Em muitos pontos aqui do cemitério, o mato está tão alto que chega a cobrir uma pessoa em pé. Nestas condições, encontrar a sepultura de um familiar por aqui não é tarefa fácil. Seu José Carvalho veio sepultar um primo e ficou impressionado com a situação de abandono do espaço que deveria ser cuidado pela prefeitura. Olhando a situação aqui, está dramática. A gente quer que o prefeito faça aqui uma limpeza, porque a gente veio da zona rural fazer o sepultamento de um parente da gente e está impossibilitado da gente andar. Está tudo cheio de mato. Então a gente quer uma providência que seja tomada por parte da prefeitura que faça uma limpeza nesse cemitério para a gente poder andar e tal, acender uma vela, visitar o túmulo do ente querido da gente. Está cheio de mato desse jeito, fica sem condição.